Olá, meus amores. Boa tarde. Tudo bem com vocês? Vamos começar a nossa aula de hoje prestando bastante atenção. É a aula 25. Vamos à leitura primeiro das vogais. A, E, I, O, U. Agora do alfabeto. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A leitura dos numerais zero. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Vamos começar os nossos estudos? Peguem, por favor, a apostila Explorar em Atividades 2. Abram na página 83. Tia Andresa vai ler o poema. Depois, vocês vão seguir as orientações. Para encontrar as palavras IP e caburé nos versos, vamos lá? IP roxo. O IP foi para a cidade. O caburé ficou com saudade. O IP enfeitou a avenida. O caburé desanimou da vida. O IP vive na rua. O caburé chora para a lua. O IP vai voltar. O caburé vai se alegrar. Crianças, eu quero que vocês tenham prestado bastante atenção que aqui teve rimas também. Lembrando que rimas é a repetição de sons semelhantes no final das palavras. Nós tivemos alguns, olha só: cidade, saudade, avenida, vida, rua, lua, voltar e alegrar. E eu quero que vocês prestem atenção, olha só: o ipê é uma árvore da América do Sul e o caburé é uma espécie de ave, um tipo de coruja, tão pequeno quanto um pardal, com cerca de 16 centímetros e meio. Vocês vão circular no poema as palavrinhas ipê e caburé todas as vezes que elas aparecerem, combinado? Em seguida, nós vamos para a página 85. Vocês vão contar quantas flores há em cada árvore e colocar o um número no quadradinho que está embaixo delas. Em seguida, pegaremos a apostila Explorar para casa. Vamos abrir na página 83. Vocês vão observar a ilustração do prédio e responder o que se pede. Olha só. Quantas janelas há no prédio? Vocês vão contar. Em seguida, quantas portas há no prédio. E depois vocês vão contar quantas janelas e portas que tem neste prédio. E embaixo vocês vão treinar o número 9. Faça com bastante capricho. Vamos a mais uma lista de palavras com a letrinha R? Então, observe o desenho para a gente falar a palavra. Raio. Raio começa com R. O próximo, Rinoceronte, começa com a letrinha R. E por último, Rua, começa também com a letrinha R. Peguem o caderno de atividades. Vocês vão pintar a letra inicial do nome de cada figura. Então, olha só. Nós temos árvore, queijo, ovelha, mamadeira, imã, escova, copo, peixe, óculos, robô, urso e alicate. Pinte somente a primeira letrinha de cada um e depois treine o R até o final da linha. Chegamos ao final das nossas atividades de hoje. Assim que terminarem, peça para a mamãe ou familiar tirar a foto e enviar para a tia Andresa. Estarei esperando por todos. Tenham um ótimo dia e nos falaremos amanhã. Beijinhos!